me te transportaba mes turdía con compoina de ABC de un punto pa otro, de banda baute banda arriba, ABC te iba a mi, te mi destinación desea. Anto ahora es centro de información na otra banda y punta, te abrí de 6 horas de mañana de 6 horas de tarde, non-stop. Pa bo horario de ruta, información de ABC su servicio na, bo smart pass bo paga de compoina. Mi tabia fácil. Mi entrada tabai mucho más lié y mi tabia seguro con menos 100 cash riba mi. Compra y recarga di bo también en el centro de información na punta y otra banda. A mi tindi mi caba. Conta con Isbelio, bo abuelo. Atena casa y vos a tu rende que esparcen y solta que da gases en que tu vay. Aine no por saca es Smart Pass de Zestos Plus para si no es por via más safe y no un tarifa más reducido. Ey, ando bota cora cuánto via, bota bota pun trami, como Santa si llega a oficina principal en la Buena Vista. Bota cuarta. A ver, ahora aquí no, está más fácil mes. Na. E centro na punta de outra banda tem uma ruta mais grande. Caminha para mirar todo o trajeto na Combo Santa se chega para Isbelio para sacar seu Smart Pass Zesta Plus. Que bom! Ei, não, Master! Pero a ABC está atrás! Mas tem de um pouco também que vou por compra na e centro na pós-punta com outra banda. Caminha para por qualquer horário com e bus está passando net de lá de Boboarte na casa. Ah, yeah. Tá opi bom! Então, desde 12 de janeiro também, a ABC tem horário na instalidade novo. Que é mais importante que você tem por um banco ao que se está chegando a trabalho mais trempão e tem que preocupar sua cabeça. Agora me deriva na website também. E também vou perranhar todo o horário na aqui e também demais informação over de paranda bus, etc, etc. Hey, you, Ida! Passou pela link para a Rex, deriva a ABC mesmo que queira ser. Ah, well, sim! Mas nem vou no nome da visa. A ABC me dá via tranquila. E como é que gostar? Pira links, pira Rex,